aprendeu com os erros. Eu aprendi, mas não superei tudo. Me desculpe por ter tanto medo. Não, cara, eu não te culpo. Temos que ser fortes e compreender o que passou, erros e nossas ações. Aprender com isso e não esquecer. E a punição fica com os vilões. Flashback, esquece. Sente a eletricidade. Feedback na track. Vocês sentiram saudade. As coisas mudam destino. Causam eras de treve. Pode chorar as perdas ou aprender com elas. Como um raio passageiro. Sua energia te torna verdadeiro.